Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Como vocês viram no vídeo anterior, que eu falei de umas dicas de jogos de um preço agradabilíssimo, né, $1. Esse aqui é um deles, tô trazendo aqui para vocês. É o seguinte, vamos começar aqui, ó. Comecei do zero, resetei tudo que eu tinha jogado, eu já tinha jogado isso aqui. É um jogo um pouco viciante, por isso que eu vou trazer só um pouquinho aqui para vocês. Ou vou trazer tudo, eu não sei, mas vamos lá, aos pouquinhos vamos trazer, eu já botei em português. Deixa eu mostrar para vocês só algumas coisas que nós temos aqui, ó. Aqui temos todos os troféus, temos aqui as fases trancadas, temos que terminar 30 níveis para desbloquear. Aqui nós temos melhoria para cozinha, a gente pode comprar coisas, biscoitinho da sorte, bandeja, uma série de coisas. Aqui a gente pode desenhar o interior, mas aqui eu não quero, como é que é o interior, exterior ali da cozinha, vai chamar mais atenção. Por enquanto eu não quero isso daqui não. E vamos jogar, que é o que importa aqui pra gente, isso, vamos lá. Começar no nível 1, é bem fácil, nível 1. Então nós somos o cozinheiro, as pessoas vão chegar aqui no nosso food truck, e essa aqui é a primeira que o cara vai me ensinar a preparar. Eu já sei como preparar, eu preferia, porque eu já joguei, né, essa pedacinha aqui, mas eu estou trazendo para vocês. Essa aqui, o cafezinho, é tudo com um teclado, tá? Então ele está me ensinando aqui como é que faz. E ali aparece o pedido do cara, tá vendo ali? Ali naquela tela verde, você tá atrapalhando. E eu vou atrapalhar algum pedido aí, mas tudo bem. Tá, beleza. Eu já entendi. Deixa eu colecionar o dinheiro com Y. Beleza, Z e L. Ok. Vamos lá. A máquina de café é simples, só com o Z e o L você resolve isso. Aqui você vai botar sopa aqui, aqui acabou o café, tem que tomar cuidado para não derramar, porque o café derrama se você demora, tá? Aqui eu já posso fazer um café, vai esfriando no próximo cliente, mas que se dane. Quando o café fica tipo, enche a xícarazinha, ele avisa ali. Então agora chegou outro cliente, eu já peguei aqui a sopinha, já botei pra cá. Na cozinha asiática, culinária asiática, isso daqui, não esqueça. Ó, já tem um cafezinho, já deixei um pronto frio pro cliente, já entrego, já pego minha grana e já faço um outro. Que se dane, esse aqui tava esquentando, já liberei pra mulher ali. Então já vamos botar aqui pra fazer, porque não tem outra coisa mesmo. Ó, ele quer os dois, ele quer o cafezinho, ele quer a sopinha. Então a gente faz assim, a gente espera um tempinho, vamos entregar o cafezinho agora, porque com o cafezinho entregue, ele fica mais calminho e aqui ele melhora na minha gorjeta, já manda fazer outro cafezinho aqui. Já podia ter feito outra sopinha aqui enquanto eu entreguei aquele pro outro. Dei mole aqui, né? Esse aqui o café vai ficar esfriando, é a vida. Ó, tá ficando já impaciente ali já. Entreguei, peguei ali. Pronto, consegui 3 estrelas. O que vocês acharam? Fácil? Tranquilo? Sucesso total? E mais uma fase? Mais uma fase aqui, né? Mais uma fase. Eu acho que eu não vou trazer fase por fase desse jogo não. Eu acho, não sei, porque é difícil, cara. Ó, preciso jogar comida rapidamente. Vou usar o X. Essa aqui de usar o X, eu acho que eu nunca precisei usar o X. Vamos ver o que ele vai pedir. Ó. Demorei porque eu tava aqui olhando, tentando fazer uns testes aqui pra ter o X, mas não era isso. Chegou uma mulher agora. O que ela quer? Vamos servir ela um café, já manda fazer outro. Esse cara vai, tchau pra você, pega aqui. Vamos servir aqui outro cafezinho dela. Z, L, Z, L, Y, já recolhi. Já vamos fazer outro café, vai que chega alguém. Posso fazer? Eu já dei mole, né? Eu já devia ter feito pelo menos um dos dois, porque só tem os dois, então um dos dois ia ser. Então aqui não tem jeito, ele vai ficar meio impaciente aqui. Não vamos entregar o café dela por enquanto não, vamos fazer o dele aqui primeiro. O café dela a gente entrega quando ela estiver sem paciência ou quando eu botar para ferver a outra sopa dela aqui, entendeu? Chegou mais um, eita, começou a ficar um pouco complicado agora. Entrega o café dela, já faz mais um. Dei mole, gente, dei mole. Devia ter entregue para ela, feito amarela, mas tudo bem, não tem problema. Ela vai ficar bem bolada comigo, a minha gorjeta vai ser baixa, eu acho. Vamos pegar, vamos recolher aqui essa aí, ó, tô com 3 estrelas, mas o tempo ali vai comendo, ó. O tempo vai comendo. Eita, ela tá meio brava comigo. Meio brava, ela vai ficar meio brava comigo, com razão. Desculpa aí, moça. Desculpa, moça, desculpa. Perfeccionista, quando você tem umas 3
Então, o começo é fácil, você manter 3 estrelas, é bem fácil. O começo, ó, desbloqueei panela. E noodles, noodles, temos noodles agora, noodles. Um prato, pega nos noodles, pressiona o botão A. Ok. Para acrescentar o próximo ingrediente, seleciona o caldo. Ok. No caso do caldo, tá. Então, aqui é o seguinte, ele tá explicando, tá, tudo bem. Tudo bem, cara, já sei, pode sair. Ah, ele só sai quando ficar pronto. Ok, recolhi o dinheiro, isso que me importa. Vamos lá. Mas é o seguinte, ó. Como eu só tenho uma panela, eu não posso botar o noodles. Apesar que eu acho que vai todo mundo pedir noodles aqui, entendeu? É, se eu tivesse 2 panelas, eu poderia já pelo menos botar uma com sopa e uma com noodles. Que provavelmente daria certo, né? Aí, viu? Se aquela vem primeiro, eu já ia me lascar. Essa aqui, tchau. Essa aqui já tem aqui. Essa aqui já recolhe a grana aqui. E já vai vir mais gente. Agora não. Agora não. Vamos esperar. Vamos esperar. Deixa ele ficar mais nervosinho. Então agora eu ponho o noodles dele aqui. Ponho esse aqui pra fazer. Entrego pra ele o cafezinho e ele fica mais calminho. Pronto. Eu boto isso aqui pra rodar. Show. O negócio é não deixar o cara muito impaciente, porque senão ele não capricha na gorjeta. Vou parar aqui o café. Bom, essa aqui vai esperar um pouquinho, porque a fé dela vai ficar esfriando, porque eu tenho uma cliente que tá meio impaciente já, fica na cara da mulher. Já tá bolada, olha os olhões, olhão. Olha, vai esperar. A do café vai esperar mais um pouco, do café. Eu vou entregar logo a do café. Olha lá, pronto. Ela deu uma meia... Ah, dá até um sorrisinho, cara. Caraca, eu vou ficar realmente boladaço. Peguei, vamos fazer mais um café. Vocês viram que para poder mandar fazer mais noodle, tem que apertar aqui o R, né? Ali o café tá pronto. É, não vou conseguir 3 estrelas nessa aqui não, porque realmente essa aqui com uma panela só. Ah, consegui 3. Show de bola. Cara, tem que ficar ligado nisso aqui. Vamos só mais um aqui, pra gente poder fechar o nosso vídeo. Fechar mais um aqui, mais uma fase, que eu vou ver agora. Movimentar rapidamente o centro dos ingredientes. Só tem que apertar o botão B quando o prato estiver pronto, tudo bem. Eu sempre esqueço disso. Noodles. Amarelinho. Show. Não sei. Eu não sei como é que faz isso. Não vou descobrir ainda. Toma. Um café pra você. Toma. E agora? Agora eu não posso fazer, né? Porque... Tchau. Peguei a grana. Ele quer o que? Noodles? Não, ele não quer noodles, pô, se eu soubesse, né? Podia já mandar o pedido pronto. Já manda o pedido por internet, cacete. Antes de vir aqui ficar esperando, fica irritadinho, vai dizer que é culpa minha, pô. É muita gente, cara, muita gente. Toma. Sopinha, pronto. Daqui a pouco a gente libera o café. Calma aí, depois a gente libera o café. Deixa eu chegar mais ali. Ele vai ficar mais calminho ali. Noodles pra ela. Com amarelinho. Show. A gente entregar esse prato, aí sim a gente vai entregar o café. E aí sim a gente vai fazer outro prato, entendeu? Ah, vamos entregar esse primeiro. Vamos amarelinho. Agora a gente entrega o café, ela já ficou mais alegrinha. Já manda fazer outro café aqui. Aí pronto, aí de repente ela já dá uma melhorada na gorjeta, né? Vamos lá. Tchau. Tchau, senhorita. Aí 3 estrelas. Show de bola. Galera, se vocês quiserem ver mais aqui nesse vídeo, cara, é insano isso daqui. É insano. Se vocês quiserem ver mais, deixa seu like. Ó, desbloqueei almas. Se quiserem ver mais, deixa seu like, se inscreva no canal, me siga no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Tamo junto, esse vídeo aqui é esse vídeo. Esse jogo é muito viciante. Agradeço a sua audiência. Se vocês gostarem desse jogo, quer ver mais aqui, deixa o like e comenta aqui embaixo. Se tiver bastante like aqui e a galera ver bastante, compartilhar bastante também, eu vou trazer as próximas fases, beleza? Agradeço a sua audiência, um abraço, até o próximo vídeo, valeu. Se inscreva, pô. Eu fui.